Boa noite. Obrigado pela presença. O dia de hoje temos o professor Rodrigo Nemen. Ele é o professor mais novo aqui do Departamento de Astronomia do IAG. O professor Rodrigo, ele tem doutorado em astrofísica e também fez pós-doutorado nos Estados Unidos, na NASA, especificamente. Ele é membro da Academia Brasileira de Ciências e trabalha muito na área de altas energias, no estudo de galáxias e, em particular, na área de buracos negros. E o dia de hoje ele vai nos falar sobre a ciência do filme Interestelar. Então, obrigado pela introdução, Jorge. Professor Jorge Melendez, aqui do nosso instituto. É com grande prazer. Então, boa noite, pessoal. Boa noite, pessoal! Então, é com grande prazer que eu venho falar para vocês hoje desse filme aí, né? Então, como muitos devem saber, houve uma transmissão do filme anterior, né, para anteceder a palestra, né, para quem não viu, para se preparar para o que está por vir. Então eu devo confessar, eu gostei muito do filme Interestelar. Eu não sei quem que gostou do filme Interestelar, levanta a mão. Tá. Eu acho que tem um efeito de seleção, né? Porque quem veio nessa palestra por seleção talvez vai tender a gostar do filme, né? Então eu de fato gostei do filme, e o filme oferece uma grande oportunidade de discutir muitos conceitos fascinantes de astrofísica, de física, né? Esse filme realmente explora a ciência na fronteira do nosso conhecimento. Então, a começar pelo diretor, né? O diretor Christopher Nolan. Gosto muito de vários dos filmes do Christopher Nolan, alguns dos quais estão mostrados aqui, né? Em particular, o filme do Batman, né? Que é um dos meus favoritos. O Inception, né? Qual que é o nome do Inception? A origem. E o interessante é que não é a primeira vez que esse diretor ele trabalha com os conceitos de tempo, né? Do tempo ser relativo, né? Então ele já trabalhou isso, né? Por exemplo, no, na, na Origem, né? E o filme Interestelar ele trabalhou de novo com esse conceito. Então, de fato, eu sou suspeito para falar do filme Interestelar porque eu gostei muito, né? Assisti várias vezes. Não aguento mais ver esse filme. E uma outra coisa interessante a ser mencionada sobre o filme é que contou com a participação de um consultor. É um dos raros filmes hollywoodianos que contou com a consultoria externa de um cientista, tá? Mas especificamente de um astrofísico que tem um grande renome, tal, esse senhor, então, é Kip Thorne, e ele fez contribuições muito importantes, na verdade, em astrofísica de buracos negros, e ele foi o consultor científico do filme. Então, esse senhor, ele tem uma renomada carreira, tá? Ele escreveu um livro-texto sobre gravidade, que está mostrado aqui, que é um livro massivo, super massivo, tá? Então, o filme Interestelar ele envolve uma grande espectro de teorias da física no filme. Então, antes de começar a falar sobre a física, eu vou falar um pouquinho sobre quais são as principais teorias da física, né, hoje em dia. E antes de falar dessas teorias, eu vou falar um pouco sobre mapas, mais especificamente sobre mapas mundi, tá? Então, o que vocês estão vendo aqui é um mapa do Mapa Mundi, da 1506. E vocês vejam que aqui o nosso conhecimento do globo terrestre, ele se estendia basicamente à Europa e Ásia. E em 1506, então, as Américas eram incógnita, assim como, enfim, só basicamente aqui só tem Europa e Ásia e o resto é incógnita. O tempo foi passando, o nosso conhecimento foi avançando. E esse mapa, então, já é um mapa de 1570, na qual nós podemos ver que as Américas já estão aparecendo ali, já estão entrando em foco, não são mais tão terra incógnita assim. Mas cadê a Austrália aí, né?
Austrália, em 1570, a Austrália era a terra incógnita. Em 1744, vocês vejam aqui que o nosso conhecimento do nosso globo melhorou muito, mas a Antártica, aqui, cadê a Antártica, né, pessoal? Onde é que está a Antártica? A Antártica ainda era a terra incógnita. Então, à medida que nós vamos melhorando o nosso conhecimento sobre as coisas, coisas que eram terra incógnita vão entrando em foco. E nós podemos fazer uma analogia com as leis da física, tá? As leis que governam o nosso universo. Então, a primeira conjunto de teorias físicas que foram descobertas pela humanidade, então, são as leis newtonianas, que a gente aprende no ensino médio. Governam, então, os planetas, estrelas, aviões, carros e coisas do nosso dia a dia. Daí passou um certo tempo e uma coisa que era terra incógnita, nós começamos a aprender mais sobre isso, as leis quânticas. As leis do universo microscópico que regem, né, as flutuações quânticas, laser, coisas muito úteis que nós não teríamos hoje se não fossem as leis da física quântica. Por exemplo, lasers, LEDs, energia nuclear e a química. A química é baseada na mecânica quântica, né? Passou um tempo e nós descobrimos as leis da relatividade geral, tá, que regem as grandes escalas do universo, que regem o espaço-tempo, a expansão do universo, buracos negros. E hoje em dia, a Terra incógnita, tá, a grande Terra incógnita, em analogia com o mapa mundi que eu fiz, são as leis da gravitação quântica. Isso é completamente terra incógnita hoje em dia. A fronteira do conhecimento, nós sabemos muito pouco sobre as leis da gravitação quântica, que são uma maneira de combinar as leis da relatividade com as leis quânticas. Eu vou falar mais um pouquinho sobre isso mais para adiante. Então, as leis da gravitação quântica são terra incógnita hoje em dia. Elas regem o Big Bang, singularidades, viagens no tempo, entre outras coisas. Por exemplo, talvez a natureza da energia escura, que é um dos grandes mistérios da ciência moderna. Então, a ciência do filme Interestelar, ela se encontra nesses quatro domínios aqui que eu estou mostrando, tá? Tem muito, como se diz, pano para manga na ciência que é abordada no filme Interestelar. Então, a minha abordagem aqui no, no, nessa apresentação, eu vou, a minha abordagem vai ser a seguinte. Eu vou mostrar trechos que eu considero relevantes do filme, tá? E vou classificar o status da ciência que é abordada nesses trechos do filme, de acordo com o grau de evidência empírica para a ciência que é abordada nos diferentes trechos do filme. Então, tem coisas que vão ser absolutamente verdadeiras, tá? Que não há questionamento daquilo que é mostrado no filme, coisas que são um bom palpite, tá? Que são muito bem aceitas hoje em dia no nosso conhecimento científico, tá? E daí sinal amarelo, tá? Atenção, vai ter momentos da ciência do filme que é pura especulação, tá? Que é uma especulação e é terra incógnita na ciência, que eu vou então chamar de, vai ser especulação, eu vou marcar de amarelo. E vão ter algumas coisas que simplesmente não vão ser falsas, tá? Não, de acordo com o nosso conhecimento, o melhor conhecimento científico hoje em dia, tem certos aspectos científicos do filme que são puramente falsos. Então, vai ser a minha abordagem da ciência do filme Interestelar. Eu devo avisar que quem não viu o filme ainda, quem ainda não teve a oportunidade de ver esse filme, eu vou estragar o filme para vocês, tá? Então, quem não viu o filme, se quiser pode sair agora, se não quiser. Eu odiava quando minha irmã fazia isso, me contava o final dos filmes antes de eu assistir, tá? Eu ficava possesso. Então, eu já aviso, vou estragar. Quem não viu o filme, eu vou estragar o filme. Sinto muito. Minhas sinceras desculpas. E uma outra coisa, como eu vou mostrar vários trechos do filme aqui. Por questões de copyright, eu coloquei esse slide aqui. Esse vídeo está sendo transmitido online, né? Então, por favor, vão lá e comprem esse filme, tá? A Warner Brothers, Legendary, Paramount, Syncopy, investiram milhões e milhões, centenas de milhões de dólares. Então, se tiver alguém da Warner assistindo, ó, estou fazendo propaganda para o filme de vocês, tá bom? Então,
A não ser se eu não mostrar os créditos dos trechos dos filmes que eu mostrar nessa apresentação, vocês podem assumir implicitamente que foram essas empresas que montaram esses filmes, tá bom? Tá ok. E quem fizer cópias ilegais do filme será atirado para dentro de um buraco negro. Né? Bom, então, vamos lá. Primeiro, deixa eu então relembrar um pouco para quem assistiu. Para quem não assistiu, eu vou estragar o filme. Tá? Que é, resumidamente, a história do filme Interestelar? Então, o filme se passa num futuro muito distante, tá? Se eu não me engano, há séculos no futuro. Não me lembro agora quão distante está esse futuro hipotético. Então, nesse futuro hipotético, tem uma praga, tá? Tem uma praga que basicamente está destruindo as plantações da Terra. Tá? Progressivamente, essa praga se transfere entre diferentes espécies de plantas, vai matando essas plantas que nós usamos para nossa alimentação, tá? E, ao mesmo tempo que ela faz isso, ela vai destruindo o ar respirável, tá? Então, não só ela destrói a nossa comida, como ela vai à atmosfera respirável e tornando o planeta, então, lentamente inabitável. E a solução encontrada no filme é a seguinte: olha, o planeta vai se tornar inabitável e nós vamos ser extintos. Então, a solução é ir para o espaço, é fazer uma grande fantástica viagem interestelar, tá? Na qual, na busca de uma nova terra, na busca de uma nova moradia, porque a nossa moradia, na história do filme, se torna inabitável. Então, é claro que para encontrar esses planetas, eles fazem uma viagem para lá de incrível, né? Para encontrar esse novo sistema planetário, que é muito especial, como eu vou falar. Isso não impede Walt e Mary tomarem uma cervejinha, os protagonistas, né? Uma coisa interessante é que o trigo aqui nesse momento foi extinto. Nesse momento do filme, o trigo foi extinto há 7 anos aqui. Então, o que nos coloca algumas dúvidas sobre de onde está vindo essa cervejinha que o nosso adorado Cooper está tomando. Mas, independentemente disso, eles embarcam então nessa fantástica viagem interestelar. Então, eu gostaria de começar falando um pouco, antes de falar sobre viagem interestelar, falar um pouco do nosso endereço no universo. Se você tivesse um ET e você tivesse que dar as suas coordenadas cósmicas para você viver, você saberia dizer nossas coordenadas cósmicas, onde nós estamos? Então, qual que é o nosso endereço cósmico? Nós estamos aqui no Sistema Solar, né? Nosso adorado Sistema Solar. Nosso planeta se encontra na zona habitável de uma estrela bastante típica. O professor Jorge Melendez pode falar tudo. Ele é um expert na vida das estrelas, tá? Ele procura as gêmeas do Sol, tá? Então nós vivemos na zona habitável dessa estrela chamada Sol. Estamos aqui numa certa região aqui, então temos várias estrelas na vizinhança. Tá? Então fazendo um zoom, saindo mais para longe, tá? Prestem atenção aqui, tá? Temos várias. Isso aqui mostra uma região de cerca de 50 anos-luz, tá? Um ano-luz é a distância que a luz, que é a coisa mais rápida do universo, percorre durante um ano inteiro, tá? Esse pontinho preto aqui representa a nossa vizinhança ao redor do nosso sistema solar 100 anos-luz, tá? É o tamanho desse pontinho preto. E agora eu vou mostrar para vocês a galáxia, a nossa galáxia, Via Láctea, e eu vou mostrar o tamanho desse pontinho preto de 100 anos-luz na nossa galáxia. Alguém consegue ver o pontinho preto ali? Não, né? A gente não consegue. O universo é inacreditavelmente grande. Nós somos, de certa maneira, moramos na periferia da galáxia, tá? Então nós estamos a 25 mil anos-luz de distância do centro da nossa galáxia. Lembrando que um ano-luz é 9 trilhões de quilômetros, tá? Não é 10 quilômetros, 100 quilômetros, 20 milhões de quilômetros, 9 trilhões de quilômetros é um ano-luz. E nós estamos a 25 mil anos-luz do centro da galáxia. Lembrando, então, para quem não sabe, que nosso universo tem centenas de bilhões de galáxias. Tá? Há uma grande diversidade nos tipos de galáxias. Isso aqui é baseado em observações, tá, pessoal. Então, nosso universo tem cada uma dessas coisinhas aqui são galáxias observadas no nosso universo. Nosso universo tem uma extensão de cerca de 100 bilhões de anos-luz de extensão, um universo observável.
Bom, então vamos falar agora que nós sabemos o melhor um pouquinho o nosso endereço cósmico, vamos falar agora sobre as dificuldades de um planeta parecido com a Terra, tá? E nós avançamos muito, né, nessa questão graças a um telescópio espacial chamado Kepler, tá? Que está mostrado aqui. Então, graças ao Kepler, que tem observado aí muitas e muitas e muitas estrelas buscando planetas, a principal objetivo científico do telescópio Kepler é buscar uma nova Terra, digamos assim. Então, o Kepler, tá, ele tem monitorado, se eu não me engano, centenas de milhares de estrelas, olhando a oscilação da luz da estrela, você consegue ver se tem planetas ao redor. E ele descobriu que na zona habitável de uma estrela a 500 anos-luz de distância da gente, se encontra o planeta, até o momento, o planeta mais semelhante à Terra que nós encontramos, ou seja, um planeta rochoso na zona habitável da sua estrela, tá? Chama-se de Kepler-186f. E por que que é a zona habitável de uma estrela? A zona habitável de uma estrela é o seguinte: se você tem a estrela aqui, se o planeta estiver muito fora dessa zona habitável, a água vai congelar e você não vai ter água líquida. A água é fundamental para a vida aqui na Terra, né? Então, nós estamos fazendo uma extrapolação baseada na vida que nós conhecemos. Se você estiver muito para dentro dessa zona habitável de uma estrela, a água evapora completamente e você não tem. A zona habitável é a região ao redor da estrela onde você pode ter água líquida. E esse planeta, o Kepler-186f, é o planeta rochoso na zona habitável de uma estrela mais próximo, até onde eu sei, que nós conhecemos, observado com o Kepler. Esse planeta, então, ele está a cerca de 500 anos-luz de distância da gente. 500 anos-luz é 5 mil, milhão, bilhão, trilhão. É quatrilhão isso aqui? Quatrilhões? Então, ele está a 5 quatrilhões de quilômetros de distância. Se a gente viajasse, se nós estivéssemos com a vida, se nós fôssemos extintos, tivéssemos que ir para o planeta Kepler-186f, com a velocidade mais rápida a qual a humanidade já teve acesso, tá? Nós demoraríamos nessa viagem 10 milhões de anos de viagem. 10 milhões de anos de viagem para chegar no planeta Kepler-186f. Então vocês podem perceber que viagem interestelar é uma coisa complicada. É longo, né? Demora bastante. Então, como é que eles fazem no filme para pular essas distâncias e chegar num não esperar 10 milhões de anos para chegar num planeta habitável, tá? Eles pegam, a maneira como eles fazem no filme, eles pegam uma carona no lado curvo do espaço-tempo, tá? Então, agora eu vou mostrar o primeiro trecho do filme, então. Não sei se o áudio vai dar para escutar aqui. Está muito baixinho. João, você pode de repente aumentar o volume aí na. Tem como aumentar o volume do áudio? Tá melhor o áudio assim? Ready to say goodbye to our solar system, to our galaxy. Here we go. O que vocês acabaram de ver nesse trecho do filme aqui, tá? Assustador, né? Vocês acabaram de ver um portal, tá, chamado buraco de minhoca. Tá? Eu vou explicar rapidamente o que é um buraco de minhoca.
Antes de falar em buraco de minhoca, eu tenho que falar um pouco sobre a nossa visão do que é a gravidade. Tá? Então, os buracos de minhoca, assim como a nossa compreensão de como a gravidade opera no universo, se deve graças a uma coisa chamada teoria da relatividade geral do nosso bom e velho Einstein. E essa aqui, na verdade, não prestem atenção para essa equação. Apesar de ela ser a principal equação da teoria, não se assustem com isso aqui, que eu não vou entrar em detalhes. Então, o principal. Lembrando que, então, a relatividade geral é uma das grandes conquistas intelectuais da nossa espécie, tá? Na minha opinião. E esse ano, essa teoria vai completar 100 anos em dezembro. Tá? Completar 100 anos que foram publicados o artigo miraculoso do Einstein descrevendo a relatividade geral. E ela nos diz basicamente que a gravidade corresponde a uma curvatura do espaço. O que isso significa, então? Isso significa que a analogia que se costuma fazer é você pensar que você tirar uma das dimensões espaciais e representar o espaço em duas dimensões, como se fosse uma membrana, tá? Como o palco dos eventos cósmicos, como se, imaginem que fosse essa membrana. Sem a presença de nenhuma massa, ela é uma membrana plana, mas quando você introduz uma massa, as massas curvam o espaço, mais especificamente curvam o espaço-tempo. Tá? E, então, a presença de massas introduz uma curvatura no espaço, e as massas aqui, quando elas se movem nessa curvatura, massas, elas descrevem toda essa dinâmica que nós vemos no universo, de planetas, estrelas e galáxias. Tá? E, então, essa é basicamente a grande sacada da relatividade geral, que a gravidade não é bem uma força, é uma curvatura do espaço devido à presença de massas. Então, se você olhar a Terra, tá? A Terra está curvando levemente o espaço-tempo ao seu redor e a Lua se move nesse espaço curva. A Lua se move porque ela está se movendo no espaço curvo ao redor da Terra. Mas a Terra, por sua vez, se move no espaço curvo, que é um pouco mais intensamente curvo pela presença do Sol. Tá? O Sol curva o espaço ao seu redor, então a Terra está seguindo um movimento nesse espaço curvo. E isso, então, vamos pensar como é que a gente pode aplicar isso para entender um buraco de minhoca. Bom, imaginemos aqui que essa maçã, para essa formiga, a maçã é o universo da formiga. Tá? A superfície da maçã é o universo da formiga. Então, se a formiga quisesse normalmente chegar até o outro lado da maçã, ela teria que caminhar tudo aqui ao redor, no universo dela, que é a maçã, até chegar aqui. Ou ela pode usar um buraco de minhoca, tá? E pegar um atalho para chegar naquele outro lado em menos tempo. Então, um buraco de minhoca, tá? É uma maneira de você curvar o espaço do universo, tá? O buraco de minhoca é uma maneira que é permitido pelas equações da relatividade geral, de você criar um portal entre duas regiões do espaço-tempo e pegar um atalho. É um atalho, tá? É um tipo particular de curvatura do espaço e é um atalho muito interessante. É um tubo que conecta duas regiões distantes do espaço-tempo. Isso é um buraco de minhoca. Então, podem existir buracos de minhoca de acordo com a relatividade geral de Einstein? Sim, eles podem. A questão é que um buraco de minhoca, se fossem possíveis, existiriam por uma fração de segundo, se abririam e imediatamente fechariam, matando quem quer que quisesse atravessar um buraco de minhoca, se eles existem. Nós não sabemos se eles existem, tá? Nós não sabemos, mas eles seriam coisas muito rápidas e se você tentar atravessar um deles, você morreria. Para você abrir um buraco de minhoca, como é o buraco de minhoca do filme, e mantê-lo aberto e grande o suficiente para entrar uma espaçonave aqui nesse buraco de minhoca e pegar um portal para chegar até um planeta habitável, você teria que criar gigantescas quantidades de um tipo de matéria muito exótica, tá? Que seria uma matéria que tem massa e energia negativa. Não me olhem com essa cara, porque é estranho mesmo, tá? E você teria que criar uma grande quantidade dessa energia, massa negativa, tá? Para criar uma repulsão gravitacional e para manter o buraco de minhoca aberto, para entrar alguém, para que não feche a garganta do buraco de minhoca e mate as pessoas que estão ali.
Então, nós não sabemos se é possível criar essas. Não, em primeiro lugar, nós não sabemos se é possível. Se os buracos de minhoca existem no universo, eles são permitidos pelas equações de Einstein, mas nós não sabemos se eles existem. E se você consegue criar essa matéria exótica para manter o cara aberto para entrar uma espaçonave lá. E por esse motivo, então, eu classifico a ciência dos buracos de minhoca do filme especulação. A gente não pode dizer que é falso no nosso conhecimento atual da física, mas é talvez seja possível, mas é uma pura especulação. E quem estivesse perguntando sobre a aparência do buraco de minhoca no filme, em duas dimensões o buraco de minhoca é um círculo. Tá? Se você criasse um buraco de minhoca em três dimensões, como mostrado aqui, simplificando, tirando uma dimensão espacial, conectando, por exemplo, o sertão nordestino com a Califórnia. Tá? No espaço, nós teríamos eles como uma bola de cristal, basicamente conectando essas duas regiões do espaço-tempo. Mas nós não sabemos se eles são possíveis e se você poderia usá-los para viagens interestelares. Vamos então para um outro trecho do filme. See the collapsed star inside. Singularity. We'd solve gravity. Bom, então nós chegamos agora ao tópico da ciência do filme Interestelar. O que é esse objeto aqui? O que é isso aqui? Isso aqui é um buraco negro. Tá? É um buraco negro que tem um nomezinho carinhoso no filme, inclusive. Como é que eu vou falar? Já vou falar. Então, em primeiro lugar, o que são buracos negros e eles existem no universo? Então, os buracos negros, eles são entidades que, na verdade, hoje em dia, eles não são exóticos, mas eles constituem um paradigma da astrofísica moderna, a existência dos buracos negros. Sem eles, basicamente, o universo, a gente não consegue entender o universo. Então, para a gente entender um buraco negro, eu vou usar essa questão da curvatura do espaço-tempo. Então você pega aqui um sol, ele curva gentilmente o espaço ao seu redor. Você pega um objeto extremamente compacto, uma estrela de nêutrons, tá? Curva mais violentamente o espaço ao seu redor. E a luz que sai desses objetos tem quanto mais compacto um objeto astronômico, maior a curvatura do espaço e mais difícil é a luz escapar desse objeto, tá? É como se tivesse que sair desse buraco, desse poço no espaço-tempo. Então, o buraco negro ele seria basicamente um poço, ele é tão compacto, a gravidade dele deforma tão violentamente o espaço-tempo que a luz, ela simplesmente não consegue escapar de um buraco negro. Ela simplesmente ela cai, ela é aprisionada no buraco negro. Isso a gente chama de buraco negro. E é uma das grandes previsões da teoria da relatividade geral que nem o Einstein acreditava nisso aí até que nas últimas décadas eles se tornaram um grande ingrediente do nosso conhecimento do universo. Então, a luz, que é a coisa mais rápida do universo, não consegue escapar de um buraco negro porque a sua atração gravitacional é violentíssima. Né? Lembrando que a velocidade da luz é isso aqui. Tá? Então, se nem a luz consegue escapar de um buraco negro, haja poder gravitacional, não é mesmo? Lembrando que isso aqui, com uma velocidade dessas, você completaria 7 voltas ao redor da Terra em 1 segundo. Então, dessa maneira, a gente pode entender um buraco negro como um astro. Massivo, bastante massivo e compacto, tal que a gravidade é tão forte que ela aprisiona tudo que cai dentro dele. Se ela aprisiona a luz, ela vai aprisionar tudo no universo. Então, uma vez dentro dele, nada escapa. Então, se você. Essa superfície do buraco negro, que é o ponto onde se você passar esse ponto, você dê adeus. Escreva um testamento antes, por gentileza. Dê adeus ao universo porque você vai ser aprisionado lá dentro. Então, se você jogar uma bomba de 20 megatons, ela vai simplesmente desaparecer lá dentro e você não vai ver nada. Se você jogar outras coisas no buraco negro, elas vão cair e vão desaparecer lá. É muito triste isso, né? É muito triste. Se você continuar jogando outras coisas, é muito triste, assim, os buracos negros. Então, nem se você pegar a entidade mais
poderosa e, quiçá, indestrutível do universo, e você jogar num buraco negro, nem isso, nem essa entidade conseguiria escapar. Então, é um assunto tocante, né? Então, os buracos negros representam a concentração de matéria mais extrema do universo, são os objetos mais compactos do universo. Então, se a gente poderia pensar, se você pegasse o nosso planeta inteiro com tudo que há dentro dele, e o quão compacto que teria que ser um buraco negro com a massa da Terra, né? Quanto que você teria que compactar a Terra para ela virar um buraco negro? Bom, a resposta é isso aqui, ó. Se você compactar tudo que existe no planeta para esse tamanho aqui, a Terra viraria um buraco negro. Tá? Mais ou menos um centímetro. Aqui está um pouco maior que um centímetro, mas tudo bem, serve para exemplo. Então, eles são objetos realmente muito compactos e eles, de fato, existem. O buraco negro do filme Interestelar, ele é um buraco negro de um tipo muito interessante chamado supermassivo. Ele tem um nomezinho muito legal, Gargantua, no filme. Eles chamaram o buraco negro de Gargantua. Se você procurar na história o que é Gargantua, Gargantua é um personagem de um livro de um escritor francês, François Rabelais, tá? 1532, tá? É o pai de Pantagruel, tá? E Gargantua, então, é um personagem dotado de um apetite fantástico, do romance Vida Inestimável do Grande Gargantua. Tá? Então, é um personagem que tem um apetite voraz. Tá? Tem tudo a ver com o buraco negro do filme, na verdade. Então, existem buracos negros. A massa do Gargantua no filme é uma massinha bem pequena. São 100 milhões de massas do nosso Sol lá dentro do buraco negro do Gargantua. 100 milhões, é um seguido de 8 zeros. O que dá isso aqui em quilogramas? Se eu fosse escrever aqui, eu ia gastar toda a palestra escrevendo zeros aqui da massa em quilogramas do Gargantua. Então, a questão é, existem esses monstros, esses buracos negros supermassivos no universo? Por incrível que pareça, existem. Tá? Esses caras com massas tão gigantescas, eles existem. E, na verdade, se você interpretar isso aqui como se fosse a nossa galáxia, não é, a gente não consegue tirar uma foto dessas da nossa galáxia, a gente não consegue tirar isso, um selfie da nossa galáxia, tá? Porque a gente está dentro dela e é difícil sair, né? É difícil sair da galáxia. Nem com um pau de selfie você conseguiria... Teria que ser muito, muito denso, né? Então, no centro da nossa galáxia, nós sabemos com uma precisão absurdamente grande... habita um buraco negro que tem um nomezinho carinhoso de Sagitário A estrela, no centro da nossa galáxia. A massa desse buraco negro, Sagitário A estrela, no centro da nossa galáxia, é 4 milhões de massas solares. Tá? E isso aqui são observações, é baseado em observações das estrelas, tá? No infravermelho, com um telescópio chamado Keck. Elas estão se movendo extremamente, de maneira rápida, ao redor dessa massa invisível, que é o buraco negro no centro da nossa galáxia, por incrível que pareça. Eu considero isso como uma das grandes descobertas das últimas duas décadas, tá? Esse buraco negro supermassivo no centro da nossa galáxia. E a galáxia mais próxima que poderia ter um buraco negro tal como o Gargantua do filme Interestelar é a galáxia de Andrômeda, tá? Ela tem um buraco negro cuja massa é quase exatamente 100 milhões de massas solares. É um Gargantua, na verdade, né? É análogo ao Gargantua. Então... assim, nós podemos classificar esse assunto da ciência do filme Interestelar. Tá? Buracos negros supermassivos é verdadeiro. Tá? Nós sabemos que eles existem e, sem eles, o universo não faz sentido, para as nossas cabeças, pelo menos. São ingredientes fundamentais do nosso universo. Vamos, então, para o passo seguinte. O anel de fogo ao redor de Gargantua. Tá? Vocês vejam que tem essa coisa brilhante aqui ao redor do Gargantua no filme. O que é essa auréola estranha ao redor do Gargantua? Bom, essa auréola ao redor do Gargantua é uma coisa que nós chamamos na astrofísica de disco de acreção. Isso aqui é um disco de gás que está orbitando o buraco negro a velocidades próximas à da luz, na verdade. São velocidades que a gente chama na física de relativísticas. E
Como é que você pode formar um disco de gás ao redor de um buraco negro supermassivo? Uma maneira de fazer isso é mostrada nessa simulação, tá? Isso aqui não é brincadeira, isso aqui na verdade é uma simulação de supercomputador, onde você pega um buraco negro como Gargantua, você joga uma estrela azarada lá e ela é destroçada pelo buraco negro. Se ela não for engolida de imediato, ela é arrebentada, tá? E forma o disco de acreção ao redor dele. Isso aqui é uma simulação de um artigo científico. Tá? Só que então eu gostaria de apontar para vocês um fato curioso do disco de acreção ao redor do Gargantua, que pode ter sido criado pela destruição de uma estrela azarada. Você esperaria, a princípio, ver um disco, um Blu-ray de gás, tá? Ou LP, os LPs estão voltando à moda hoje em dia, né? Então, um LP de gás quentíssimo que emite luz, tá? Mas você não vê bem um disco quando você olha o buraco negro do filme. Você vê um disco aqui, mas você vê essa auréola aqui ao redor de todo o buraco negro, tá? Você não vê um disco simples, você vê essa coisa complicada, tá? Essa auréola aí, certamente o buraco negro desse buraco não é um santo para ter essa auréola aí, né? Então, o que está acontecendo? Como é que a gente entende essa auréola ao redor do Gargantua do filme? Então, a gente vai ter que falar então um pouco sobre luz. Como é que a luz que sai do disco de gás chega até a câmera do filme? Claro, tudo efeitos especiais, né? Mas é o seguinte, você vê, se você estivesse filmando ou simulando no seu computador o Gargantua com o disco de gás ao seu redor, você vai ver os raios de luz chegando na sua câmera. E num universo newtoniano, você veria uma sombra, você nunca veria o que está atrás aqui, a sombra do Gargantua, porque esses raios de luz aqui, num universo newtoniano, esses raios de luz, ou eles, os que estivessem na direção da câmera cairiam no buraco negro, e os que estiverem indo para lá, a gente não vai ver, né? Eles estão indo para lá, não vão chegar na câmera, então você teria uma sombra na qual você não veria o que está atrás do Gargantua. Era para eu ter trazido uma esfera aqui para mostrar, ilustrar a sombra, tá? Mas eu esqueci a esfera, então azar. Mas então a gente nunca veria o que está atrás do filme no universo newtoniano, tá? Ou esses raios caem no buraco negro ou vão para outro lugar e não chega na gente. Então teria essa sombra. O interessante da relatividade de Einstein, tá? Isso eles tiveram, foi complicadíssimo eles simularem essas equações, e eles de fato simularam as equações de Einstein em computador. Eles gastaram nunca tinha sido feito isso em Hollywood, o que eles fizeram para simular a aparência do Gargantua. O interessante da relatividade de Einstein é que raios de luz que originalmente estariam indo, eles são curvados pela gravidade do buraco negro e o que está na sombra do buraco negro acaba chegando na câmera. Tá? Mesmo o que está atrás do buraco negro e que você não veria no universo newtoniano, eles são sugados para lá, eles não caem porque eles estão fora do horizonte de eventos, tá? Mas eles sofrem essa curvatura e chegam na câmera. Então a consequência de implementar isso, a equipe do Christopher Nolan implementou uma simulação, uma das mais realísticas que já foram feitas desse fenômeno, que chama-se de lente gravitacional, tá? Porque o efeito na luz é semelhante ao efeito de uma lente. Tá? Então, num ao redor de um buraco negro, você veria o que está atrás do buraco negro. Então, num universo newtoniano, você veria um disco assim. Tá? Então, se você colocar um buraco negro, que ele vai tapar a parte de trás do disco, e você nunca veria num universo newtoniano. No nosso universo, o universo de Einstein, tá? Esses raios que estão aqui atrás, eles são curvados pelo buraco negro e chegam até o observador. Então, essa coisa aqui, na verdade, está lá atrás do buraco negro. Tá? Então, você pensa como se estivesse lá, esses raios iriam para lá, mas eles são curvados na nossa direção e chegam até a câmera. Então, essa auréola aqui é coisa que está atrás do buraco negro, tá? E foi complicadíssimo de simular isso aí em supercomputadores. Tá? Até onde eu sei, é a primeira vez que isso foi feito em Hollywood. E é por isso, então, que você tem essa auréola. Você está vendo que está atrás do buraco negro. Então, eu classificaria isso como um ótimo palpite, a aparência do Gargantua. Tá? A gente nunca conseguiu fazer uma imagem dessas para saber se é verdade, mas com o nosso melhor conhecimento da física hoje em dia, a gente pode dizer que isso aqui é um excelente palpite.
Está quase a ponto de ser verdade, mas nunca fizemos uma imagem. Nós estamos construindo telescópios para fazer esse tipo de imagem. Vai demorar um pouquinho, mas talvez até mesmo no próximo ano nós consigamos fazer progresso nisso aí, com observações, não com simulações de Hollywood, observações. Tá? Então, vamos tocar adiante. Aqui, então, o que, que esse vídeo está mostrando? Esse aqui é um trecho do filme. Quando a equipe do Cooper e da doutora Brandt, elas saem do buraco de minhoca, de todos os lugares possíveis. A nossa galáxia contém cerca de 100 bilhões de planetas. Tá? E se estima que somente na nossa galáxia alguns bilhões desses planetas sejam habitáveis, talvez semelhantes à Terra. E o sistema planetário que o time do Cooper e da doutora Brandt encontraram, tá? O sistema planetário potencialmente habitável é justamente um planeta ao redor de um buraco negro supermassivo. Tá? Então eles foram para o outro lado do universo para encontrar um sistema habitável ao redor, não de uma estrela, mas de um buraco negro supermassivo. Tá? Então por que justamente no filme o sistema planetário está ao redor de um buraco negro? Né? Isso eu fiquei me questionando um pouco. Mas vamos tocar adiante, vamos tentar entender se isso seria possível. Seria possível você ter um sistema planetário habitável ao redor de um buraco negro como Gargantua? Então, isso aqui mostra as órbitas de um possível planeta ao redor de um buraco negro como Gargantua. Não se parece com as órbitas do sistema solar, né? É uma coisa um pouquinho mais complicada. Isso aqui é uma simulação de fato, é uma simulação de computador de que seriam as órbitas de um planeta ao redor do Gargantua. Gargantua. Acho que provavelmente a maneira correta seria Gargantua, né? Então agora você coloca um buraco negro com um disco de acreção aqui, tá? Então, lembrem-se que esse disco de acreção produz quantidades gigantescas de calor e radiação. Esse disco de gás é um lugar inóspito, você não quer atravessar esse disco de gás. E é basicamente impossível você ter um planeta ao redor do buraco negro que não fique atravessando o tempo todo esse disco de acreção, escalas do tempo de vida humano. Então, se a gente reclama de variações de temperatura de 5 graus, às vezes, tá? O pessoal aqui em São Paulo está 15 graus, nossa, mas que frio! Né? Lá no sul é menos 5 graus, que frio! Aqui é 15 graus, né? Se a gente reclama de uma variação de temperatura de 10 graus, vocês imaginem as variações no ambiente de um planeta ao redor do Gargantua atravessando esse disco de acreção aqui, né? É complicado, né? Eu não consigo enxergar um sistema planetário habitável ao redor de um buraco negro tal como o Gargantua. Não consigo, realmente eu não consigo. Eu tentei visualizar, eu fiz umas contas, mas na minha opinião isso é impossível. Tá? Ele vai ser detonado pela radiação do disco de acreção, vai ter flutuações violentas de temperatura. Eu comparo a mandar uma equipe para tentar tripular esse planeta ao redor da Gargantua. A minha analogia, isso seria equivalente a você pegar um barquinho como esse aqui, tá? E ir lá e tentar navegar esse ambiente. Para o ambiente do Gargantua. Tá? Então, na minha opinião, planetas habitáveis ao redor de um buraco negro é falso. Que, infelizmente, põe em xeque a premissa do filme, né? que é habitar esse sistema de três planetas ao redor do Gargantua. Certo? Vamos adiante. O que acontece? Eles encontram um dos planetas, o planeta chamado Planeta de Miller. Eles descem lá. É um planeta basicamente cheio de água. É um pouquinho turbulenta a descida. Mas eles conseguem então descer nesse planeta. Lembre-se, esse planeta orbitando o Gargantua.
E acontecem coisas muito curiosas. Ai, que medo. Bom, e o que que acontece aqui? Deixa eu tentar parar essa parte aqui. O que acontece? Nesse planeta, tá, o que acontece, esse é um ponto-chave do enredo do filme. Cada hora que se passa na superfície desse planeta, para cada hora que se passa aí no planeta de Miller, que tem esse planeta assustador, se passam 7 anos na Terra. Para cada hora no planeta se passam 7 anos na Terra. E antes dessa cena aqui, tem uma cena muito engraçada que o Cooper tá: nossa, mas nós trouxemos cientistas que têm habilidade de sobrevivência de um escoteiro. Nós estamos perdidos. Mas na minha opinião, os escoteiros têm ótimas habilidades de sobrevivência, né? Mas ele reclamando: nós trouxemos um monte de cientistas aqui, nós estamos fritos. E essa parte do filme aqui é a doutora Brandt, que basicamente está dizendo assim: olha, o tempo para eles é um recurso vital. Cada hora no planeta são 7 anos na Terra. Se eles demorarem muito tempo no planeta, se passarem 10 horas ali, se passam 70 anos na Terra. Então, talvez a Terra já tenha sido extinta quando eles encontrarem um planeta habitável, né? E depois que eles dão tudo errado no planeta, a doutora Brandt faz esse comentário: você sabia da relatividade, tá? E o Cooper ali. Então eles conseguem escapar. Ai, meu Deus, não vou nem olhar. Mas daí já é tarde demais. Quando eles voltam para a nave... Acabou a bateria. E então, vou fazer uma pausa técnica aqui, pessoal. Não sei se está funcionando. Som. Vocês me escutam? Alô, Terra. Acho que já está bom, né? Tá, acho que está bom. Acho que vai tomar uma aula. Uhum. Posso continuar? Tá muito alto aqui ou tá ok? Tá ok, tá bom. Positivo e operante. Bom, então eles retornam, eles conseguem escapar lá das ondas gigantescas do filme. Eles chegam na estação espacial lá que tem o astronauta. E para eles se passaram, 3 horas. Para o astronauta se passaram 21 anos, coitado. 21 anos lá confinado na estação espacial. E é claro que tem essa cena tocante aqui do filme que... Então ele volta na nave e ele recebe 21 anos de mensagens da sua família, dos seus filhos, né? Então isso é uma coisa muito curiosa, essa elasticidade do tempo. Será que isso é possível? Tá? Será que isso é permitido? Será que isso existe no universo real? Essa passou... 3 horas perto do buraco negro, passou anos
longe do buraco negro, na Terra. Então, para a gente entender esse aspecto aqui, eu vou mostrar essa foto desse belíssimo edifício. Qual que é o nome desse edifício aqui? Edifício Itália, né? Tem um terraço bem bonito lá. Então, uma das consequências da teoria da relatividade geral do Einstein, que é extremamente contraintuitiva, é que para quem estiver lá embaixo no edifício, tá? O tempo está passando para que, se você estiver mais perto de uma certa massa, tá? Por exemplo, o nosso planeta, você está mais perto do planeta, para quem está lá na base do edifício, o tempo passa mais devagar para quem está lá no topo do edifício. Tá? É claro que o nosso planeta não é um astro tão compacto assim, tá? Então a curvatura do espaço não é tão pronunciada. Então essa diferença que ela existe, mas ela é muito pequena. Então não, a gente não vê diferenças notáveis entre o tempo do relógio dessas pessoas aqui e os que estão na base do edifício Itália. Mas se você for para um buraco negro, esse efeito torna-se inacreditavelmente intenso. Ou seja, o tempo passa mais devagar se você está perto. Quanto mais perto você estiver de um astro, mais devagar o tempo vai passar no seu relógio. Tá? Então a gente pode fazer o seguinte experimento. A gente pega um relógio sortudo, deixa esse relógio aqui longe do buraco negro. Tá? Por exemplo, a gente poderia deixar ele aqui na Terra. Mas para fins de exemplo, basta ele estar suficientemente longe do Gargântua. Tá? E agora vamos pegar esse relógio azarado, tem que sempre ter um azarado, né? E vamos jogar ele lá para dentro do Gargântua e ver o que acontece com a passagem do tempo nesse relógio e nesse relógio. Então vamos lá. A gente põe ele lá relativamente perto do buraco negro e você, de acordo com a relatividade de Einstein, tá? O tempo vai começar a passar mais devagar para esse cara aqui que chegou perto do buraco negro. Se você colocar esse relógio muito perto do horizonte de eventos, da superfície do buraco negro, tá? O tempo vai passar muito mais devagar. Tá? É esse efeito que é explorado no filme. Tá? Isso aqui é uma consequência formidável da nossa visão moderna de gravidade, da relatividade de Einstein. Né? Lembrando que essa está completando 100 anos de idade. E, então isso nos leva à seguinte pergunta. É possível viajar no tempo? Sim, perto de um buraco negro, mas somente para o futuro. Tá? Foi basicamente o que a tripulação do Cooper fez. Eles viajaram, pegaram um atalho para o futuro indo perto do buraco negro. Tá? Então, como isso é uma coisa muito bem compreendida da relatividade geral, tá? Essa elasticidade do tempo é verdadeiro. Isso é inquestionável que isso é verdadeiro, tá? Essa elasticidade do tempo. É tão verdadeiro que se esse fenômeno aqui, se os seus smartphones não implementassem essa continha da diferença de tempo, que o tempo passa mais rápido quando você se afasta da Terra, tá? Se os seus smartphones, tem um smartphone aí? Deve ter, né? Todo mundo tem aqui. Tem os que estão até olhando Twitter, Facebook, tirando selfie, acho que não, né? Se os seus celulares não incorporassem essa continha aqui, vocês podem jogar fora o aplicativo de mapas, tá? Porque ele nunca iria conseguir achar sua localização de GPS, tá? Por quê? Porque os satélites de GPS ao redor da Terra, a diferença de tempo que tá, a diferença de tempo pra, entre quem está aqui na superfície e os satélites de GPS é 38 microsegundos, tá? Se o celular não fizesse, não levar em conta essa diferença de tempo, da passagem do tempo aqui e no satélite GPS estar mais longe, o GPS seria inútil. Tá? Então, isso é uma aplicação muito prática da relatividade geral de Einstein. Tá? É por isso que é verdadeira a elasticidade do tempo. Então, é uma coisa fundamental para o aplicativo de mapas e geolocalização, incorporar essa elasticidade do tempo. Tá bom? Senão, o GPS seria inútil. Prontos para ir para a próxima? Não estão prontos? Ah, então tá bom. Vamos para a próxima. Approaching the event horizon. Port side, dipping down beneath it. To go through it. Ai, que medo de novo. Blackness.
Já era o Cooper. E agora ele está dentro do horizonte de eventos de um buraco negro no filme. Tars, can you read me over? Eu não tenho a menor ideia do que seja isso. Screams. Gaining interference. Losing control of the stick. Got flashes. Bom. O que está acontecendo aqui? Então, aqui o filme está explorando um aspecto da física nos extremos, os ambientes mais extremos, quando o Cooper, então, entra dentro do horizonte de eventos do Gargantua. Então, não só ele entra lá dentro, e aqui eu vou estragar totalmente o filme para quem não assistiu, desculpas, tá? E não só ele entra lá dentro, como ele sobrevive a esse mergulho fatal dentro do horizonte de eventos do buraco negro. Como é que nós entendemos o interior de um buraco negro na astrofísica moderna? O que, que a nossa a relatividade geral lhe diz a respeito do interior de um buraco negro? Bom, eu não vou negar que é um ambiente que é difícil, tá? É difícil porque, de certa maneira, é um outro universo o interior de um buraco negro e esse universo está desconectado do nosso universo. Tudo que cair lá dentro vai ficar lá dentro para sempre e nunca vai poder se comunicar com quem está fora do buraco negro. Mas você conseguiria sobreviver, os detalhes do interior do buraco negro são misteriosos. Tá? Mas a relatividade geral nos permite fazer algumas inferências muito boas a respeito do interior de um buraco negro. E o que seria, então, o interior do buraco negro? Dentro do horizonte de eventos, a relatividade prevê, tá, que no momento que você cruzar o horizonte de eventos, você vai inexoravelmente mergulhar na direção do ponto central do buraco negro, chamado de singularidade. Não há como você impedir esse colapso aqui. No momento que você cruzar a superfície, o horizonte de eventos, você vai imediatamente mergulhar lá na direção da singularidade, que é um ponto que concentra toda a massa do buraco negro, a singularidade central. E os buracos negros eles não são que nenhum planeta que tem uma superfície sólida. A superfície do buraco negro quando você atravessar ela, você não vai bater em nada, você vai entrar num vazio e vai colapsar no centro do buraco negro e vai morrer lá dentro. Tá? Você vai cair na singularidade e você vai ser totalmente esmagado pela singularidade central, que nós não entendemos como é a singularidade central, porque nós precisaríamos de uma teoria de gravitação quântica, que não existe no momento. Então, em outras palavras, o que a relatividade geral nos diz sobre o interior de um buraco negro é que lá dentro do buraco negro você vai encontrar esse cara aqui. E, portanto, esse aspecto da ciência do filme, de você... Tem vários aspectos tratados nesse mergulho no Gargantua. Tá? A entrada, quando ele entra no buraco negro, os efeitos que ele vê é um palpite razoável, tá? Aqueles efeitos que ele vê ali ao seu redor. O interior do buraco negro, os detalhes são totalmente especulação, a gente não sabe os detalhes, mas nós sabemos que se você sobreviver ao buraco negro é falso. Se você entrar lá dentro, você vai morrer. Tá? Não tem... Escreva, por favor, um testamento, se você pudesse fazer isso. Certo? Então, não há como sobreviver se você entrar num buraco negro. Vamos para a próxima, então. Essa é uma parte extremamente intrigante aqui da viagem do nosso querido Cooper. Eu não vou dizer muito sobre onde ele encontra essa máquina aí. Vejam que intrigante que é essa máquina que o Cooper encontra. All of this is one little girl's bedroom. Every moment, it's infinitely complex. They have access to infinite time and space, but they're not bound by anything. They can't find a specific place in time. They can't communicate.
the watch. That's it. Dot, dot, dash, dot. Dot, dot, dash, dot. Dot, dash, dot, dot. O que que acabou de acontecer? O que que acabou de acontecer? Eu agora tá indo, tô meio... Eu realmente vou... Tchau, pessoal. O que que acabou de acontecer? Bom, deixa eu tentar falar, descrever o que que o filme está representando ali. Num certo lugar no filme, tá, que eu não vou estragar completamente o enredo do filme, o Cooper... ele encontra essa máquina extremamente curiosa e complicadíssima. Então, essa máquina representada aqui dessa maneira, ele navega nessa máquina, tá? E ele percebe que ele consegue acessar momentos diferentes do universo, tá? Mais especificamente o quarto da filha dele, há 21 anos atrás, né? Naquele momento, ele consegue... navegar em diferentes instantes do quarto da filha dele, e não só ele consegue acessar isso, como ele consegue mandar mensagens para a filha dele no passado. Tá? Então, na verdade, o que o filme está revelando aqui é que o Cooper entrou numa outra dimensão, ele teria entrado numa outra dimensão, ele acessou uma máquina que está em uma outra dimensão, e de lá ele consegue, então, ver as nossas dimensões, tá? E acessar elas. Tá? Ele está numa outra dimensão, numa máquina, numa outra dimensão. Então, aqui nós entramos em coisas que ficam... apertaram seus cintos aqui? Todo mundo apertou? Todo mundo jantaram? Todo mundo? Não? Tá. Então, deixa eu tomar uma água aqui. O que que acontece? Antes de explicar o que está acontecendo aqui, eu tenho que falar, então, em dimensões a mais. Então, nós vivemos num universo, tá? O nosso universo ele tem quantas dimensões, pessoal? Eu escutei várias pessoas falando 4, não escutei ninguém falando 3. Tá? Então, o nosso universo ele tem 3 dimensões espaciais. Aqui, no meu caso, é frente e trás, tá? Direita, esquerda. Essa aqui é a outra direita. E cima e baixo. Só, então, isso são 3 dimensões espaciais, mas tem uma dimensão a mais, que é o tempo. Tá, pessoal? O tempo, na física, é tratado como uma dimensão a mais. E, de fato, a gente trata na física o espaço e o tempo de maneira unificada. A gente chama isso de espaço-tempo. Tá? A gente vive em 4 dimensões, na verdade. Tem essas 3 dimensões aqui, mas tem a dimensão do tempo. Então, para entender o que está sendo mostrado aqui, a minha interpretação do filme, porque o Nolan não disse exatamente o que estava na cabeça dele, né? Mas isso aqui é, de certa maneira, uma interpretação minha do que está sendo mostrado aqui. Antes de explicar essa máquina, eu vou ter que falar numa coisa chamada hipercubo, tá? Que vai, para vocês terem uma ideia do que são 4 dimensões espaciais, aqui, 3 dimensões espaciais, nós vivemos em 3 dimensões espaciais. Então, o que é um hipercubo? Eu tenho que explicar isso antes de falar o que é aquela máquina na minha interpretação do filme. Como é que você poderia criar um cubo, tá, a partir de um ponto? Um ponto é uma entidade de 0 dimensões, de certa maneira. Se você pegar esse pontinho e você arrastar ele numa certa direção, tá, numa dimensão, ele vira uma linha, que é uma entidade de uma dimensão. Se você pegar essa linha e você arrastar para cima, tá, você cria um quadrado, que é uma entidade de 2 dimensões. Se você pegar esse quadrado e você tirar ele aqui do quadro, você cria um cubo, que é uma entidade de 3 dimensões. Agora, se você pegar e arrastar esse cubo na quarta dimensão... É difícil, pessoal, é difícil, não tem nem como mostrar para você. Se tivesse uma quarta dimensão espacial, eu não poderia fisicamente mostrar para vocês o que seria um hipercubo, que é um cubo em 4 dimensões. Matematicamente, a gente pode fazer um cubo em 10 dimensões, matematicamente. Esse é um dos poderes da matemática. Mas em termos de visualização,
Boa sorte visualizando um hipercubo. A gente não consegue visualizar um hipercubo. O que a gente consegue visualizar de um cubo em 4 dimensões seria a sombra em 3 dimensões desse hipercubo. Da mesma maneira que se eu, por exemplo, pegar esse objeto aqui, esse objeto aqui, a sombra desse objeto aqui vai ser uma coisa de 2 dimensões, vai ter uma dimensão a menos a sombra. Se você pegar a sombra de um hipercubo, ela vai ter uma dimensão a menos, em 3 dimensões. E essa aqui é a sombra de um hipercubo. Isso aqui é uma você retira uma dimensão e vê a sombra do hipercubo e você veria essa coisa aqui, que também é chamado de em inglês de tesseract, tá? Essa coisa aqui. Se você girasse o hipercubo em 4 dimensões, tá? Como é que a sombra do hipercubo ia mudar? Ia acontecer essa coisa bizarra aqui. Tá? Exatamente! Alguém, por favor, me explica o que está acontecendo aqui. Tá? Mas, enfim, não tem como visualizar um cubo em 4 dimensões. O que eu estou mostrando aqui é a sombra, entre aspas, em 3 dimensões de um hipercubo. Tá? Então, pois bem, agora preparem-se, apertaram seus cintos, preparem-se aqui. Na minha interpretação do filme Interestelar, o que ele está mostrando aqui é que o Cooper entrou numa quinta dimensão, tá? Numa quarta dimensão espacial, que seria uma quinta dimensão, levando em conta o tempo. Tá? E o que ele está fazendo aqui, ele está navegando numa máquina composta de hipercubos, tá? E cada parte desses hipercubos acessa um momento diferente do tempo. Tá? Ele está vendo a nossa realidade de 4 dimensões, espaço e tempo, ele está vendo de fora, nessa máquina composta de hipercubos. É uma justaposição de hipercubos. Tá? Todo mundo entendeu? Nossa, aqui é um pouquinho complicado, né? E o Christopher Nolan ilustrou isso de uma maneira extremamente criativa aqui no filme, né? Então, na verdade, o Cooper está navegando numa máquina composta de hipercubos em uma quarta dimensão espacial. Tá? Isso aqui é uma representação da máquina que o Cooper visita. Tá? Bem simples, estou ironizando aqui. É uma coisa meio complicada. Então, é isso que acontece no filme. Mas a pergunta que vocês podem se fazer é: faria sentido existirem outras dimensões espaciais além das 3 que nós conhecemos? Será que isso a priori faz algum sentido, haver uma quarta dimensão espacial? Então, apertem um segundo cinto agora, então. Se tiver, não tem, né? Para explicar se faz sentido ter outras dimensões na nossa realidade, nós temos que voltar às leis da física aqui. E a possibilidade de haver em outras dimensões está ligada a um dos principais conflitos da física, da ciência, na verdade, das coisas não resolvidas da ciência moderna. Então, de um lado, nós temos as leis da mecânica quântica, que descrevem o comportamento dos átomos em dimensões pequenas. Do outro, nós temos as leis da relatividade, que descrevem o universo em grandes escalas, planetas e tudo mais. Tá? Mas elas são incompatíveis entre si. Tá? A nossa, quem não sabe, está sabendo agora. As leis da relatividade e as leis da mecânica quântica, as leis da relatividade geral, a gravidade, a maneira como nós entendemos a gravidade, e a maneira como nós, em grandes escalas, e a maneira como nós entendemos os átomos, não são incompatíveis. Se você tentar botar as duas coisas juntas, explode. A gente não sabe como fazer isso. Esse é um dos grandes problemas da ciência moderna, tá? Buscar uma gravitação quântica. Tá? Então, isso está ligado a uma outra coisa muito interessante, que é o seguinte. Suponhamos que você pegasse um elevador, tá? E esse elevador descesse a escala, você encolhesse esse elevador e fosse descendo cada vez mais e para tamanhos menores da nossa realidade. O que iria acontecer? Você pega esse elevador, você vai descendo cada vez mais, vai diminuindo de tamanho e descendo em escalas cada vez menores da realidade. Então você está descendo lá e toca o telefone no elevador, mas você não atende, né? Porque você, então, desce menor do que átomos, muito menor do que átomos, muito menor do que um elétron, muito menor, as menores escalas possíveis.
E você vai ver que o espaço-tempo, nas menores dimensões que nos físicos conseguimos conceber, tá? O espaço-tempo seria uma coisa turbulenta e efervescente. Tá? Se você conseguisse descer numa coisa chamada de escala de Planck, que é 10 ordens de magnitude menor do que um elétron, tá? Mais do que isso. É a chamada é a escala de Planck, isso aqui se chama. E na escala de Planck, se você tentar usar a mecânica quântica que a gente conhece e a teoria de gravidade que a gente conhece, o resultado é um espaço-tempo que não faz sentido. Nessa escala de Planck, o problema é tão sério se você tentar entender a escala de Planck, tá? Usando a física convencional, que basicamente nessa escala, esquerda e direita não faz sentido. Para frente e para trás não faz sentido. Tempo, antes e depois, tudo deixa de fazer sentido nessa escala. Esse é o grande problema. Coisas não fazem sentido na escala de Planck. Porque o espaço-tempo deixa de fazer sentido. Ele flutua, as flutuações quânticas do espaço-tempo fazem ele perder o sentido. Para resolver esse problema e para tentar criar uma teoria unificada de gravitação quântica, alguns físicos fizeram uma proposta que as entidades fundamentais da realidade não seriam partículas elementares, seriam pequenas cordas de energia vibrantes. E os modos de vibração dessas cordas dariam, cada cordinha dessas com modos de vibração diferentes dariam origem a diferentes tipos de partículas. Isso aqui leva o nome de teoria de cordas, ou teoria de supercordas, e é um dos esforços para se tentar chegar a uma teoria final da física que unifique a descrição do muito grande com a descrição do muito pequeno. E o interessante da teoria de cordas é que se você aplicar ela para entender aquelas flutuações, aquele espaço-tempo efervescente na escala de Planck, tá? O interessante é que você pega, você substitui por cordas as entidades fundamentais do universo e elas acalmam a efervescência do espaço-tempo e o espaço-tempo volta a fazer sentido na escala de Planck. Esse é o objetivo da teoria de supercordas, que já foi bolada há 30 anos atrás, ela já foi proposta a teoria de cordas e tem feito avanços. Então as cordas acalmam a turbulência do espaço-tempo nas menores escalas da realidade. Então a promessa da teoria de cordas é nos fornecer uma teoria de gravitação quântica, que era o sonho do Einstein, né? Era o grande sonho do Einstein, que ele trabalhou até o último momento da sua vida buscando essa teoria. E as propriedades, quais as implicações de uma teoria de cordas? Tá? Ela lhe dá 11 dimensões, não é 4 dimensões, nem sequer 5 dimensões. Para a teoria de cordas fazer sentido, ela precisa de 11 dimensões. Onde é que estão as 6 outras dimensões espaciais? Eu não sei. Tá? E outra coisa interessante da teoria de cordas é que a única força, a única interação fundamental, a única força, digamos assim, que atravessa todas as dimensões, seria a gravidade. Tá? Então, forças eletromagnéticas não conseguem atravessar as outras dimensões da teoria de cordas. Ok? Então, na minha interpretação do filme Interestelar, o que acontece? No enredo do filme, seria um enredo no qual, provavelmente, a teoria de cordas de fato descreve o universo, e, portanto, ele tem várias dimensões, tem dimensões a mais, além das 4 dimensões. Então, o nosso universo, aqui o Cooper, ele entra numa quinta dimensão que é permitida pela teoria de cordas. Tá? Ele enxerga uma fatia do nosso universo. Como ele está numa quinta dimensão, ele vê o nosso espaço-tempo de fora, digamos assim. E como a gravidade é a única força que atravessa todas as dimensões, ele usa a gravidade para mandar sinais para outras partes do espaço-tempo, até mesmo o passado da Terra. Tá? E então vocês podem se perguntar, essas dimensões a mais da realidade seriam uma previsão. Eu, visualizar 11 dimensões, não me perguntem como visualizar 11 dimensões. É possível isso? Será que a teoria de cordas descreve a nossa realidade? É um grande debate isso, um dos grandes debates da ciência moderna. Será que a teoria de cordas, ela de fato se aplica e descreve a realidade física do universo? Então, tem alguns desafios aqui da teoria de cordas. Ela é um pacote, tá? E esse pacote vem com uma série de coisas. Se esse pacote estiver correto, vai ter uma série de coisas que vão ser verdade no universo. Nós viveríamos em 11 dimensões.
haveria não só um universo, mas haveriam 10, um seguido de 500 universos possíveis. Tá? É bastante, né? Dá para fazer qualquer um feliz essa quantidade de universos. E o grande desafio aqui da teoria de cordas é que ela não fornece previsões testáveis. Ela faz, tem problemas até mesmo em formar uma teoria, e essas não são minhas palavras, essas são as palavras de um dos fundadores da teoria de cordas. Ele tem questionamento se há uma teoria, se o que você tem você poderia chamar de teoria de cordas. Não sou isso quem falou, foi um senhor chamado David Gross, que é um dos deu contribuições muito, muito boas, prêmio Nobel. Então, o grande problema da teoria de cordas é que ela não fornece previsões testáveis. Tá? E a gente entra num debate científico. Será que você vai aceitar uma coisa que você não consegue nem sequer testar se funciona? Então, é claro que algumas pessoas ironizaram um pouco isso. Tá? Tem esse cartoon aqui. Teoria de cordas resumida. Acabei, esse carinha aqui. Acabei de ter uma ideia fantástica. Suponha que toda a matéria e energia sejam feitas de pequenas cordas vibrantes. Muito empolgado. E esse amigo dele, ou amiga, ela pode ser, pode ser duas meninas. Vamos considerar a Ana e a Maria aqui. E a Maria, ok, e o que isso implicaria? Sei lá. Tá? Então esse é o grande problema, ela não fornece teorias, não fornece previsões testáveis à teoria de corda. E não me entendam incorretamente, eu acho fenomenal e é necessário estudar isso porque é um dos grandes problemas da ciência moderna, mas não tem como a gente ignorar os desafios que tem pela frente a teoria de cordas, tá? Se não fornece previsões empíricas. E por esse motivo, as dimensões extras do filme eu chamo de uma pura especulação, a gente não sabe se isso é, se isso é possível, sequer se isso é possível, tá? E a questão de enviar mensagens para o passado é absolutamente falso. Tá? Com a nossa melhor compreensão da física, se você conseguisse afetar o seu passado de qualquer maneira, mesmo que seja usando a gravidade em uma outra dimensão, a física deixa de fazer sentido. Tá? E você vai ter paradoxos que são fenomenais e eu não quero nem pensar nessas coisas agora. E, portanto, nós chegamos a fazer um sumário. Claro, eu escolhi certos pontos do filme aqui para discutir. E tem muito mais coisas que dá para conversar aqui. Esse filme, na minha opinião, é uma oportunidade incrível para se falar sobre a fronteira da física e da astrofísica. Tá? Além disso, eu considero ele divertido. Nem todo mundo concorda comigo, mas eu... Então é um filme muito interessante. Então esse aqui são as minhas, a maneira como eu classifico os diferentes aspectos científicos do filme. Tá? E eu não só fiz isso, como eu dei uma média para a ciência do filme. Eu peguei, verdadeiro eu dei 10, tá? Bom palpite eu dei 7, tá? Especulação eu dei 5, que é a menor média que você precisa para passar aqui na USP, né? E eu não perdoei, eu não perdoei. De fato, falso, eu dei 0. Tá? E eu fiz uma média desses tópicos, a média que a ciência do filme adquire, tá? E a média que eu cheguei é 4.6. Que eu arredondei para 5, tá? Então, depois de um certo choro, eu arredondei para 5, então a ciência do filme acabou passando, tá? Então é isso, pessoal. Muito obrigado.